Amigão. Oi. Seguinte, me arruma um pedaço de papel, cara, que o meu acabou aqui. Faz favor. Peraí. Vai lá. Porra, caralho. Tu tem o que fazer, filha da puta. Que foi, amigo? Porra, caralho. Tu vai mais merda na minha mão, porra. Porra, foi mal. Tu tá ficando doido, né, porra? Foi mal, cara. Porra, foi mal o caralho, porra. Gostri! Opa! Joia! Se perre aí, pode! Bota aqui de novo pra tu ver! Tá sentindo a necrose? Olha o outro piquezinho, né? Aí você vai pegar, ó. Você vai pegar o piqui, olha o que tá do lado dele ali, ó. Vê se vocês conseguem. Sai pra lá, cobra safada! Seu trabalhão. Eu trabalho fazendo bico. Como é o bico? E é só botar a cara rajada, matei. Nego 360, perfeito. Mas no cu, desgraçado, vai enganar seu pai? Fica uma puta, que processo. Na perna esquerda, ele tá parado! Sai, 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 sai que é sua, Brasil! Rima, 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 eu peguei, foi tuas primas. Canário verde cantador, foi-se embora e me deixou. Eu peguei a tua irmã e botei, foi pra arrombar. Não rimou, mas eu arrombei com ela. Care guante le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le gusta la cachimba, le jala la cachimba. Aí é uma manobra diferenciada, tá? Aí ele vem com um grau maluco, tira o pé do freio, estaciona a moto top, nota 10, deu tudo certo, tá de parabéns, grau. Arriba que soy, o manoleiro londeloi, hello, graças a Deus. Oops.
quero Taco Bell.